E aí pessoal, que quem falou no princípio mais um vídeo tá aqui online e hoje estamos aqui mais uma vez trazendo um vídeo enquanto especial, mais uma compra de novo. E como vocês viram, eu upei pra Tenente Coronel. Eu upei quase ainda agorinha, já tô pegando bastante XP, eu tô upando bem rápido, como antigamente. Eu comprei Viking, meu Deus, porque, cara, é uma blindagem, é uma carroceria muito, mas muito boa. Ela é como se fosse um. Ela é praticamente um ditador M2. Você sabe como é um ditador M2, é muito forte. Tem muita defesa. Imagine quando ele tem defesa, essa carroceria. Meu irmão, ninguém pega. Eu vou mostrar pra vocês, ele com defesa. Pra vocês verem como é que ele é bom, ele defende demais. Ó, eu tirei o som do jogo. Ó, não tô recebendo quase nenhum dano. Ah, mas é porque eu também tô recebendo o vídeo do Isida. Mas enfim, eu tirei o volume do jogo porque eu tô gravando o áudio separadamente. Então não dá pra ouvir os tiros, etc. Era pra eu ter arrumado isso antes, pra mim mutar o meu microfone e gravar só o áudio, mas eu fui idiota. E como já são 1 hora da tarde, eu tenho que postar esse vídeo hoje, porque eu também tô sem vídeo. Eita. Eu também tô sem vídeo no canal e eu tenho que postar o quanto antes. Mas cara, Viking é uma carroceria muito boa e a faísca também, porque ela é uma pintura que fornece proteções medianas contra lança-chamas e gêmeos. E enquanto ela defende solidamente contra ricochete, sendo boa para curtas e médias distâncias. 15% de chamas, 10% de gêmeos e 33% de ricochete. Então, cara, ela é uma pintura muito boa. Contra ricochete, sem comentários. Cara, defende muito. Ainda mais com esse tanque bem aqui, velho. É muito frenético, muito frenético. Ela não tira muito dano contra ricochete. O ricochete não me dá tanto dano assim, mas dá dano, né? Não pode dizer que ele não dá dano, mas dá dano. Não sei porque eu comprei a faísca, mas a faísca, como o meu patente pra cima tá tendo muito. É a patente que libera chamas M2. E eu via algumas partidas, eu via chamas M2. Então, uma pintura que protege contra 15 de chamas é bem boa. Gemas nem tanto, porque eu não vejo muito gemas, mas pra minha patente agora liberou gemas M2. Talvez eu encontre alguns. Então a pintura já é bem boa. Ricochete M2 também, porque eu vejo vários. Eu vejo muitos mesmo. Ricochete M2. Então pintura faísca é muito boa contra ricochete e chamas. Gemas também, mas eu não encontro muito gemas. Então não tem como eu comentar. Mas cara, eu tô muito lindo. Eu tô muito feliz de ter esse tanque. Claro que tem umas pessoas que me xingam porque eu compro cristais, mas cara, o dinheiro é meu. Eu gasto com o que eu quiser, não vai me criticar. Se você me criticar, não vou parar de comprar cristal. Eu compro na hora que eu quero. Simples assim. Não vale a pena tu ficar comentando, sendo um hater, falando, ó, tu compra cristal, tu é noob. Véi, Jamie Zero ganhava. Como eu disse, não importa o patente, só tem que saber jogar com não importa a arma, se ela é M1, M2, M3 ou nenhum patente, só você saber jogar com uma arma e pronto. O amigo meu tem um M0 e destruiu um full M2. Simples, cara. Não vem só porque tem M1, M2 ou M3 que o cara é bom, não tem nada a ver. Seguir Zé Ruela. Mas galera, eu tenho uma lista de salves. Eu vou falar tudo pra vocês e vai demorar muito.
Não muito, mas eu tenho vários salvos. Então, se você quer algum salvo, eu vou ficar anotando. Vai me mandando o no vai me mandando pedindo salve no Face, no Twitter, que eu mando no Twitter, ó. Eu tenho que ir online, mas vamos começar. Tem um salve do Gabriel Tancão 777. Não, Gabriel Tancão underline 777. Luquinha com K. Pro underline Murilo BL. Ezequiel Belisário. Hero X Gamer. Tiquinho com 2 O e Y. Michael 840 com Y também. Troita, King.Henrique, underline Boss BR, Gus com 2E, underline Pro, Troilan com Troy Alan com 2As, Eduardo Henrique Alves da Silva, Notacomicarfit, o quê? Nota? Véi, esse nome é muito estranho, desculpa, mas é estranho, cara. Guilherme underline Dus, Henrique Pellegrini. Tanque do Poderoso, Hanks Master, Louco underline XXX, Louco com K, Gustavo underline BR underline 777. É que vai, tem dois 777 aqui, será que são irmãos? Não sei, né? Fica no ar. BR underline 12, não sei nem se isso aqui é um nick, só sei que eu anotei, então se não for válido, foi mal. RJ. Tracinho no meio, que eu me esqueci o nome. É igual o underline, só que no meio. Guilherme, que eu me esqueci o nome do tracinhozinho. Tanker, underline, mega, underline, super, underline, GT. Que é isso? Cheio de underline. Caio, 955, underline, TO. Zé Gotinha, XD. XX, grande, default, que é GTA. Mas é grande, default, escrito. XXX. Sim. Não, só 2x no caso, foi mal, desculpa, desculpa, desculpa. Binho Zika Memo. E Metal. E Guinho underline XXX2. Lucas Adriano. Sub-Zero Brasil. Matheus.mito. GM Games. Mike Yoshi. Yoshi Ki. Mike Yoshi Ki2. Vitor underline 4000. Isaev Techones. T-Shock. Véi, como é que é esse nome? Isaev T. Chosenoni. Meu Deus, cara, que nome horrível. Me desculpa, cara, mas é. Que criatividade no seu nome, meu amigo. GG607. GG. Wash. WASH underline FX. Pirulito underline Crazy2. Trovão 94, Veno com N, underline Detona.2, Jucan, underline 2014 e especialmente para Lincoln, com dois Y. Lincoln. É muito esquisito isso, não, mas foda-se. Tá aí, galera. Todos os salvos, já fui 9 minutos de jogo. E queria agradecer que todo mundo me pede salve, porque todo mundo que me pede salve, eu sei que assiste meus vídeos. E obrigado pelo views, não só por views, mas pelo carinho que vocês me dão, especialmente no jogo. Então, obrigado por todo o apoio que vocês vêm me dando até aqui. Eu agradeço imensamente. Eu até me lembro do primeiro vídeo que eu fiz. Até me lembro não, porque eu assisti alguns dias atrás, por isso que eu me lembro que minha memória não é tão boa assim. Mas eu me lembro como vocês me apoiaram nos comentários, deram like. Compartilharam e eu gostei demais. Isso foi o que me motivou desde o primeiro vídeo a gravar mais vídeos para vocês. Então, obrigado por todo o carinho que vocês vêm me dando até aqui. Que valeu, Isda. Que eu agradeço imensamente porque, cara, eu não sou melhor do que ninguém. Também não sou ruim do que ninguém. Todos somos medianos. Tem alguns que são melhores, etc. Mas isso é só questão de treinamento, força de vontade para vocês serem cada dia mais fortes no jogo. Claro que o jogo muita gente leva muito a sério, é muito competitivo, vocês
gostam sempre ganhar, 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 mas cara, não se vai só por, não se vai só por ganhar, mas por se divertir, ganhar XP, jogar com amigos, etc. Então não fique muito agressivo por causa de jogo, ou fique xingando alguém por causa de jogo, porque cara, não vale a pena. E segundo, um jogo não é coisa que se leve tão a sério assim. Claro que existem profissionais no jogo, mas Tank Online não é um jogo onde você tem que xingar amigos por causa disso. Mas é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei. Claro, se não gostou, clique em não gostei. Isso vai independente da sua opinião. Se você é novo no canal, se inscreva para você não perder meus próximos vídeos aqui no seu feed de inscrições. E é isso. Valeu.